Carnabosque 2016, entre fitas e simpatias. Relembrando os grandes bailes de carnaval dos clubes de Americana, a folia arrastou saudosistas ao Clube do Bosque. Marchinhas que marcaram gerações e o swing do Samba da Maria. Fitas, simpatias e a tradição dos bons e velhos carnavais. E aqui no Carnabosque foi assim, pura agitação. O pessoal gosta muito de carnaval, nós somos uma empresa que está apoiando aqui, uma empresa que fabrica fitas têxteis e fita tem tudo a ver com carnaval e nós não poderíamos ficar de fora. De samba, adoro as músicas antigas de carnaval. Não sou muito foliã, mas eu adoro o clima do carnaval. Acho alegre, divertido. Eu sempre gostei. Guto, fala pra gente como que é agitar essa galera nesse carnaval. Cara, é fácil, é fácil. Aí, ó, a galera já vem de casa. É isso aí. Wagner, tá uma delícia. O Bosque sempre é muito bom. O Julião e a Andréia sempre fazem as coisas muito bem. Esse ano eles resolveram fazer o Carnabosque, que é o carnaval a noite toda, porque eles faziam sempre flashback mais carnaval. É maravilhoso. Gente linda, o clube tá cheio, mas não tá hiper mega lotado, isso é muito bom. E assim, Samba de Maria tem agora e agora as marchinhas e vamos dançar. E o Adalberto, o que você tá achando? Maravilhoso, maravilha, maravilha. Fazia bom tempo que eu não passava em companhia tão boa, e um ambiente tão legal, bacana, muito bacana. Especificamente é essa mesmo, a gente sempre retomar aquilo que foi bacana e reviver. E o Julião, a proposta dele foi exatamente essa, da gente pensar as marchinhas, que o pessoal já super curtiu até agora e daqui a pouco vai estar curtindo de novo e botar o povo para brincar, isso, brincar como deve ser todos os carnavais. A nossa ideia é que o ano que vem o pessoal se motive, crie seus blocos. Nós queremos vir com premiações para voltar o carnaval da cidade. Enquanto a gente puder fomentar isso, nós vamos fomentar. Então, em que venha mais. E pelo que eu vejo, o pessoal está curtindo, está gostando e está se divertindo. É o que vale. DJ, Samba da Maria e vibração, né?
Nossa, foi um achado bacana. A nossa conversa com a Maria Amélia, falou: Maria Amélia, eu preciso de um grupo para tocar carnaval. Tem algum? O Samba da Maria. Perfeito! Samba da Maria na folia.